Quintino Aires arrasa Luciana Boa Mãe está fora. Quintino Aires causou polémica na estreia da Noite das Estrelas, na CMTV, esta segunda-feira, 10. Luciana Abreu e o romance com João Moura Caetano foi um dos temas do programa apresentado por Maia e Rui Oliveira. Teresa Guilherme, que é uma das comentadoras, revelou uma mensagem da atriz e cantora. Olá, Teresa. Sei que a Teresa vai ser fiel aos seus princípios e dizer só a verdade em relação à pessoa que eu sou. Uma boa mãe, muito trabalhadora, e que valorizo muito o que faço. Estou em harmonia para comigo e para com os outros. Embora o silêncio seja a melhor resposta para tudo o que têm dito de mim, e isto foi a Teresa que me ensinou na Floribela. Embora já me humilhassem bastante, tanto com mentiras como com suposições inadequadas à minha postura. Tenho apenas a dizer, estou feliz. E as fotografias assim o comprovam quanto ao futuro a Deus pertence. Beijinhos e muito sucesso, pode ler-se.